Panteras Negras dos Estados Unidos. É uma organização que hoje está muito em moda falar das Panteras Negras, né? Tem clipe, tem linha de roupas, Beyoncé aparece num clipe com a estética de Pantera Negra. Foi lançado até um filme com o nome Pantera Negra, que fez ressurgir o debate sobre Panteras Negras. Muitos setores, inclusive, do movimento negro liberal reivindicam os Panteras Negras. Mas são antimarxistas. Mas peraí, tem algo errado aí. Por que tem algo errado? O Partido dos Panteras Negras era um partido marxista-leninista de orientação maoísta que se via como parte do movimento socialista internacional. Não só isso, para chocar ainda mais. Para o Partido dos Panteras Negras, a experiência socialista da Coreia Popular, a demonizada Coreia do Norte, era o melhor exemplo de construção socialista que existia no mundo. Isso mesmo, a demonizada, odiada Coreia do Norte, para Huey Newton, Bob Seale e tantos outros líderes masculinos e femininos dos Panteras Negras, era a grande experiência de construção socialista. Os Panteras Negras, eles tinham antagonismos com os chamados nacionalistas culturais. O que é isso? Os nacionalistas culturais era aquele setor do movimento negro que entendia que luta contra o racismo significava valorizar a cultura negra, a identidade negra, supostamente se vestir como as pessoas negras se vestem em África e valorizavam abstratamente tudo que era negro, não importava o seu liame, sua separação de classes. Aliado a isso, consideravam necessariamente todo branco como um opressor e todo negro como um irmão da luta. Para o Partido dos Panteras Negras, não era assim que funcionava. Era muito importante, evidentemente, combater a ideologia do colonialismo burguês de que o negro é inferior, mas é fundamental construir o poder popular. Todo poder ao povo, era o lema das Panteras Negras. Organizar o gueto negro contra o que eles consideravam uma política de colonialismo interno do Estado burguês estadunidense, estabelecer uma série de políticas de aliança e entender que existem brancos que são aliados da luta antirracista. Brancos pobres da classe trabalhadora ou radicais brancos de classe média que se comprometam de verdade, genuinamente, com o programa do Partido dos Panteras Negras, com o programa da emancipação, da luta anticolonial, antirracista e anticapitalista, para os Panteras Negras eram aliados. Assim como negros da burguesia não eram aliados. Porque, como muito bem eles diziam, um negro burguês vai defender, em última instância, os interesses de sua classe, a classe burguesa. E o Partido dos Panteras Negras defendia um interesse oposto. Ou seja, o Partido dos Panteras era o partido do proletariado negro, e o negro burguês era do partido da burguesia, defendia os seus interesses. Essa própria perspectiva fez com que o Partido dos Panteras Negras assumisse uma série de alianças e criasse seções para latinos e asiáticos, que também eram discriminados. Como os Panteras tinham uma perspectiva de que o racismo se constituía enquanto uma política de colonialismo interno, eles chegavam a falar que todos os povos colonizados, todas as minorias oprimidas dos Estados Unidos, deveriam se unir contra o capitalismo racista. Isso inclui latinos, asiáticos e por aí vai. Segunda coisa muito importante, os Panteras Negras, eles não falavam em empoderamento, em lugar de fala, eles não falavam que queriam voltar para a África, eles falavam em partido revolucionário, vanguarda, luta armada, tomada do poder, centralismo democrático. Você sabia disso? Os Panteras Negras se organizavam na forma de centralismo democrático defendido por Lenin. Além disso, para o Partido dos Panteras, seus grandes referenciais teóricos eram figuras como Marx e Engels, Stalin, Lenin, Mao Tse-tung, Kim Il-sung, Amilcar Cabral, Kruana Nkrumah, Malcolm X e por aí vai. Os Panteras Negras, eles não liam Marcus Garvey, por exemplo, porque eles achavam que Garvey defendia uma perspectiva que era a perspectiva negra burguesa, que não era a perspectiva deles. Aliado a isso, ex-militantes dos Panteras Negras, que estão até hoje vivos e atuantes, continuam se declarando socialistas. É o caso, por exemplo, da Assata Shakur, que está exilada em Cuba até hoje, porque é perseguida pelo governo dos Estados Unidos,
e continua se declarando uma socialista, uma comunista. Então, os que dizem que o marxismo é uma ideologia branca, infelizmente não tiveram a oportunidade histórica de chegar e avisar para os Panteras Negras. Porque não custa lembrar que, segundo o próprio Estado burguês norte-americano, o partido político dos Panteras Negras foi a maior ameaça ao capitalismo estadunidense que existiu no século XX. Então, a maior organização de massas revolucionária dos Estados Unidos, a maior ameaça à história do capitalismo nesse país no século XX, era uma organização marxista-leninista de orientação maoísta, com a perspectiva fortemente terceiro-mundista e que se via como parte do campo socialista internacional. E os exemplos podem ser multiplicados ao infinito. No próprio livro que a gente lançou, A Revolução Africana, uma Antologia do Pensamento Marxista, a gente publica uma série de escritos de líderes da luta anticolonial e antirracista da África que são marxistas. Agostinho Neto, Amilcar Cabral, Samora Machel, Samir Amir, que era mais um intelectual do que um líder, mas era um cara que teve contribuições muito importantes. O grande Thomas Sankara, que era comparado a Che Guevara, chegou a ser chamado de Che Negro, e que se afirmava categoricamente como marxista-leninista. Então essa ideia que o marxismo é ideologia branca, ela não se sustenta com base em uma análise histórica. Porque historicamente, no século XX, a maioria dos movimentos de luta anticolonial ou foram dirigidos por marxistas, ou tiveram uma contribuição muito importante de líderes de pensadores marxistas. Assim como a grande maioria dos teóricos da luta anticolonial e da luta antirracista eram marxistas, que também, dentro da perspectiva de luta de classes pela memória e história, isso tenta ser apagado. Frantz Fanon, por exemplo, que foi o grande teórico da Revolução Argelina, hoje é apresentado como um pensador pós-moderno, pós-estruturalista. É muito comum nos programas de pós-graduação pelo Brasil pegar o Peles Negras, Máscaras Brancas, ler o livro como se fosse uma espécie de análise do discurso e a partir daí inserir Fanon essa problemática pós-estruturalista e ignorar que Fanon era um teórico revolucionário, marxista, profundamente influenciado pela obra de pensadores como Mao Tse-Tung, Ho Chi Minh e Vladimir Ilyich Lenin, o grande teórico da Revolução Russa. Assim como essas pessoas que tentam pós-modernizar Fanon, ignoram propositalmente que Os Condenados da Terra, sua obra mais famosa, é uma obra marxista-leninista do começo ao fim. Não só marxista-leninista, como tem uma influência muito grande da construção teórica de Mao Tse-Tung sobre a chamada linha de massas. Uma leitura atenta do livro vai perceber que Fanon, ele está dialogando com todo esse marxismo periférico que estava na vanguarda do enfrentamento anti-imperialista na sua época. Assim como Sociologia da Revolução ou Em Defesa da Revolução muda de acordo com o ano da publicação e o país, também é um livro em que claramente está colocado o marxismo de Fanon.